Olá, bom dia a todos. É um prazer estar aqui nessa manhã com vocês. Bom dia, governador Aoki. Obrigado pela oportunidade. Eu quero agradecer também e parabenizar, né, o nosso governador Rafael e o nosso querido companheiro Raxo também por esse projeto maravilhoso. Enquanto vocês falavam, eu estava aqui discutindo com Isaías algumas oportunidades e propostas que a gente pode encaminhar aqui pelo Acre, certo? Eu gostaria também que ficasse disponibilizado o material, viu, governador, para que a gente possa replicar, não é, nos clubes. De repente, muita gente não conseguiu assistir, e também para fazer o contato com a própria secretaria também aqui, o próprio secretário, a gente encaminhar algumas coisas, tá certo? Eu quero também dar as boas-vindas aí ao nosso companheiro Ana. A correria aí aceitou que a gente pudesse fazer essa apresentação hoje, né? Nós estamos aqui na correria também, e também muito felizes. Nosso filho mais novo completou anos agora, dia 18, e hoje nós estamos fazendo uma recepção para uns amigos, uma feijoada, e aí eu convidei o Anderson para participar. E ele falou: eu só vou se eu puder comer essa feijoada. Eu falei: não tem problema, Anderson, eu mando uma foto minha comendo a feijoada. Eu vou ler aqui o currículo do nosso convidado, então, mas eu quero dizer que o principal aqui do currículo dele, o mais importante de tudo, é que ele é nosso amigo, né? Nosso amigo, que ele é nosso companheiro, né, de caminhada aí no ano 22, 23. Ele é GDE também. E então, nossa gratidão, viu, Anderson, por ter aceitado estar aqui fazendo essa visita aqui no nosso distrito 4.720. Vamos lá. Anderson Charles Andrade, associado representativo do Rotary Clube de Vitória, Praia do Canto, distrito 4.751. O Anderson é empresário em marketing, presidente da Comissão Distrital de DQA, GDE 2022-2023, pai do Leonardo, do Márcio Neto e da Ana Luísa. O Anderson conheceu o Rotary em Mato Grosso no ano de 2010 e apaixonou-se pela organização. Ele já foi presidente do clube por 3 vezes, participou de várias comissões distritais. Já palestrou em várias conferências desde 2012, né? E em vários distritos, clubes e eventos, enfim. Ele ama o DQA, o Anderson, e a imagem pública. E o seu sonho é se aposentar e viver palestrando sobre projetos sociais no mundo. Então, é isso aí. Seja muito bem-vindo, nosso companheiro, né, GDE Anderson, e seja bem-vindo aqui ao nosso distrito, né? Sinta-se em casa, viu? E a palavra está com você. Gratidão, muito, muito obrigado, companheira Elaine, por ler esse nosso breve currículo. Eu acho que currículo tem que ser breve, né? Não dá para ficar falando, olha, em 2010, 11 eu fiz isso, 12 isso, 13 Não. aqui. Não, é coisa rápida para não gastar o tempo da palestra com, né, umas informações assim. É interessante saber, mas acho que o que convém estar aí. Para mim, importante é o que você falou. Esse companheirismo que a gente tem em Rotary, essa oportunidade que essa organização nos dá de ter companheiro lá do outro lado do país. Eu estou aqui hoje, especialmente, eu estou em Itapemirim, Espírito Santo. Eu moro em Vitória, estou em Itapemirim. Daqui a pouco eu pego a estrada para Cachoeiro de Itapemirim, onde nós vamos ter um evento distrital presencial lá. Mas de qualquer forma, estou aqui no Espírito Santo, né? Com meus amigos, meus companheiros lá do 4720, que tem tantos estados aí, né? Belém, Amazonas, Rondônia, Acre. Desculpa, Anderson, fechou o som aí. Aí, voltou. Sem problemas, sem problemas. Então, eu digo, isso é fantástico. Muito, muito obrigado por você ter feito essa nossa apresentação. Eu gostaria de dar bom dia ao governador Gerson Aoki. Muito obrigado pelo esse convite, companheiro. Muito bom dia para você. Em seu nome, eu cumprimento ao Colégio de Governadores que estão aqui, governadores que eu estimo muito, como o companheiro Rafael Bulhosa. Eu vi que aqui está aqui a minha governadora Elaine, né? Vamos trabalhar juntos. Eu vi aqui a companheira também, Lucy Queiroz, que eu acompanhei muito também aí pelas redes sociais, no ano rotário dela. Estou na dúvida se foi 16, 17, 15, 16, alguma coisa assim.
né? Acho que foi 16, 17, né, Lucy? 16, 17. É, eu acompanho, assim, sempre como um bom apaixonado, a gente acompanha o que a gente gosta, né? Eu costumo dizer, outra coisa, mais a gente aprende, mais a gente apaixona pela organização. Então, e em nome da minha companheira Elaine, governadora de 2003, eu cumprimento a todas as companheiras e companheiros, convidados e visitantes que estão aqui nesse evento. Muito obrigado pela sua oportunidade de cumprir a minha missão pessoal. Eu sou um administrador, eu sou consultor empresarial, credenciado ao Sebrae desde 2010. Foi exatamente esse credenciamento do Sebrae no estado de Mato Grosso que me deu a oportunidade também de conhecer o Rotary. Através do meu contador, a gente estava abrindo a minha empresa em Mato Grosso, já que eu sou de Goiânia, né? E aí, em Barra do Garças, especificamente. E a gente conversando, conversando, falando de. Ele começou a tocar um assunto de projeto social, não me lembro por quê. E eu fazia parte de projetos sociais, adoro, amo projetos sociais na igreja, que eu participava em Goiânia. E comentando isso com ele, ele perguntou para mim assim: Anderson, você conhece Rotary? E é lógico que eu respondi: claro, em Goiânia tem aquela roda lá para tudo quanto é lugar. Eu só não sei se é de comer ou de passar no cabelo. Não faço ideia do que Rotary faz. E aí ele pegou e ficou assim: não, eu vou te apresentar, eu vou te levar para você conhecer o Rotary. Gente, foi conhecimento, paixão à primeira vista, assim, amei a organização, me tornei rotariano, um pouco, assim, foram reuniões para conhecer, porque a primeira foi uma festiva, eu amei, mas, tá, festiva, clube social, como é que é isso? Não, é serviço mesmo, é ajudar o próximo, é dar de si antes de pensar em si. Quando eu menos percebi, eu já estava nas reuniões toda semana lá, poucos meses que eu estava como rotariano, acho que uns 4, 5 meses, eu já fui convidado para ser presidente 2 anos depois. E aí eu dei aquela velha desculpa que todo mundo dá quando tem aquele medo de assumir uma responsabilidade. Que isso, presidente, não, eu estou muito novo, deixa eu aprender primeiro, deixa eu conhecer. E aí, não, mas você vai ter conhecimento, você vai ter treinamento, você vai ter companheiros para te ajudar. Aí eu aceitei. E em 2014 e 15, que eu fui só para ser presidente do clube, já trabalhava bem antecipado essa questão de eleição de presidentes, que eu achei fantástico. Logo, o primeiro cargo que me deram dentro do clube foi imagem pública. Aí, o que eu aprendi de imagem pública? Ó, distintivo tem que estar usando o tempo todo, porque aí você se distingue de todo mundo, mostrando que você se preocupa com a comunidade e tudo. E fui aprendendo e aprendendo e apaixonando. E hoje estou aqui com vocês para falar um pouquinho de DQA. Olha que fantástico. DQA. Se me permite, eu vou compartilhar aqui a minha tela com vocês, para a gente poder ilustrar um pouco melhor. Lembrando que quando eu estou vendo a minha tela, eu quase não vejo ninguém. Eu só vejo quatro pessoas aqui no meu canto direito, e ainda são três que eu estou vendo eu mesmo, né? Então, eu vou pedir uma gentileza para vocês, companheiros. Eu estou aqui para conversar com vocês. Conversar. Eu não estou aqui para ficar falando, dando sono em ninguém, não. Ainda mais sobre um assunto que é muito técnico, mas nós vamos desmistificar toda essa técnica sobre DQA. Primeiro, nós vamos falar de uma forma, DQA de uma forma que você nunca viu. Por quê? O meu atual governador Flávio, daqui a pouco eu vou estar com ele ali. Olha que legal. Flávio Alejandro Zárate Chabeluc. Pelo nome, vocês viram que não tem muito de brasileiro nele, não, né? Ele não é brasileiro. Ele é um argentino que saiu lá de Mendoza, na Argentina, para viver com a família em Búzios. Acho que o companheiro Aoki teve a oportunidade de conhecer lá, né? Búzios lá. Acho que eles fizeram um evento do nome dos governadores dele lá. Eu falei até com o Flávio, podia passar isso também para o ano 2022, 2023, que Búzios é maravilhoso. E ele tem uma pousada lá em Búzios. E olha que legal, um argentino sendo governador no Distrito Brasileiro. Isso é Rotary. Olha que legal isso. Será que ele poderia ser governador de estado? Não sei, eu sei que presidente da República não. Mas a gente não está falando de política, a gente está falando de uma organização sem fins lucrativos que se reúne semanalmente para colocar pessoas em ação, discutir problemas da comunidade e apontar solução. Olha que fantástico. Então, como isso não é apaixonante? E aí, eu queria perguntar para vocês, aí a gente vai ficar conversando.
Eu queria que vocês me dissessem, abre o som, fala, a gente debate um pouquinho, fecha o som para a gente poder ter uma boa reunião, mas eu queria que vocês me explicassem, na sua vida, o que quer dizer DQA? Na sua vida, o que você entende por DQA? Dentro do Rotary, na vida, o que pode ser DQA? Essas três letrinhas. É o quadro de desenvolvimento associativo, né? Isso, companheira, obrigado. Desenvolvendo o quadro associativo, a gente é o que a gente conhece. Mas o que eu quero trazer para vocês são outras visões de DQA. Como, por exemplo, diga o que você ama. DQA é diga o que você ama. E agora, como a companheira Rosineia disse, eu já dei uma participação, pode continuar participando, por favor. Gente, diga para a gente o que que vocês amam. Diga o que você ama. Conta para mim o que que você ama. Pode abrir o som e falar. Eu amo minha família, né? Meus Ama a minha pais, meus família. filhos, É, eu minha fiz família, questão de colocar meus pai do amigos. Leonardo, do Márcio Neto e da Ana Luísa, porque eu acho que o sentido da vida é essa, né? A gente poder ter família, ter filho. Eu tive um medo, um medo. Anderson, eu fechei até o microfone de novo aqui. Eu fui permitir a entrada de um companheiro, fechei de novo aqui. Sem problema, sem problema, Desculpa. sem problema, não preocupa, não, obrigado. Então, assim, eu estava falando de medo. Eu não sou uma pessoa que tem medo, nunca tive medo, mas eu tive um medo quando era jovem, de morrer sem ser pai. De morrer sem atender aquele pedido que nós recebemos lá atrás de crescer e multiplicar-vos. Então, eu tinha medo de morrer e ficar com a semente. Eu sempre quis ser pai. Então, família, ser pai, eu acho que é a coisa mais linda do mundo. Para mim, a palavra mais linda do mundo é papai dita para uma criancinha. Me desculpem as mamães, pode ser de vocês, mamãe, mas para mim é papai. Eu vi uma criancinha, papai. A gente às vezes, meus filhos já estão grandes, né? Meu filho tem 23, o outro tem 20, a outra tem 11, minha caçulinha. Aí a gente está num aeroporto, por exemplo, e escuta, papai. Você olha na hora, você até assusta, é tão lindo que é essa palavra. Então, eu amo muito a minha família também. Muito obrigado, companheiro Zinéia. E aí, eu quero mais companheiro participando. O que mais, gente, que vocês amam? Pode compartilhar com a gente. O Rotary, Diga né? o O Rotary, Rotary. né? Olha aí, o Rotary. Realmente, a gente ama o Rotary. E por que que a gente ama o Rotary? Essa palestra me ensinado muito. Eu fiz essa palestra lá para o treinamento de DQA do governador Flávio. E eu falei assim: caramba, eu ensino os empresários a fazer as coisas de forma diferente. Por quê? É a mais pura lógica da vida, mas poucas pessoas conseguem enxergar. Se você está fazendo uma coisa sempre igual e quer ter resultado diferente, impossível. É impossível você ter resultados diferentes fazendo as coisas iguais. Então, eu fico vendo as pessoas, nós somos 1.200.000, nós somos 1.200.000, 1.200.000, 1.200.000 há quantos anos? Infelizmente, esse número caiu por causa do Covid. Muitos rotarianos, infelizmente, faleceram. Então, e outros tiveram problemas, e clubes, alguns clubes fecharam. Caiu um pouco. Mas e aí, nós vamos voltar para 1.200.000 e ficar no 1.200.000? Por quê? Porque eu vejo que aquele ponto de vista, DQA quer dizer o quê? Desenvolver quadro associativo. Eu quero mostrar que DQA pode ser muito mais. Principalmente, diga o que você ama. E se você ama o Rotary, se você ama o Rotary, o DQA pode dizer, pode significar, declare aos queridos amigos. Declare aos queridos amigos o quanto você ama o Rotary. Declare aos queridos amigos por que você ama o Rotary. Eu amo o Rotary por tantos motivos. Até um deles foi o motivo que eu aceitei a ter o meu nome para concorrer a governador 2023. Eu fui convidado em 2016 para ser governador do Distrito 4.440, de onde eu pertencia. Mas aí tinha alguns motivos, tinha alguns problemas que, primeiro, eu tenho uma eu presa. Então, se eu tenho uma eu presa, como é que eu vou trabalhar no ano que eu tiver como governador, no treinamento? Então, fica um pouco mais difícil. Segundo, eu já tinha uma possibilidade, eu já tinha recebido o convite de mudar a minha empresa para o estado do Espírito Santo. E eu estava estudando aquela possibilidade.
E terceiro, eu fiz uma piadinha de muito mau gosto com meus companheiros governadores, falando que eu não tinha cabelo branco suficiente. Olha só que absurdo. Foi só falar isso que poupou cabelo branco para tudo quanto é lugar, depois que eu aceitei. Mas o porquê cabelo branco? Porque a gente tem uma crença idiota que eu tenho que ser aposentado ou muito rico para poder ser rotariano, para poder ajudar o próximo, ou mais, para poder ser governador. Eu preciso ser. Gente, isso é crença limitante. E nós temos tantas crenças no nosso dia a dia, na nossa vida, que nos impede de, por exemplo, declarar meu querido amigo do que é o outro. Por quê? O que ele vai pensar? Ele vai pensar que, como já pensaram, como já me perguntaram, ah, o outro é igual maçonaria, vocês têm segredo? Não. Ah, eu posso participar da reunião? Claro. Ah, quanto você ganha por ser rotariano? Poxa, que eu ganho, que eu não consigo pagar, eu não consigo devolver, eu não consigo. Sabe, um dia, e esse é um dos motivos que eu aceitei ser governador, de estar como governador de 2003, mas acima de tudo, tentar devolver um pouco de tanto que a gente ganha por ser rotariano, do quanto eu amo ser rotariano. Olha aqui, quantos amigos do outro lado do país e no mundo inteiro. Poxa, o governador Gerson Horta, ele teve a oportunidade de participar de um treinamento que foi virtual esse ano. Agora, no próximo ano, ele vai ser híbrido, vai ser virtual e vai ser presencial. Eu espero que a companheira Elaine consiga participar presencial. Eu estou com poucas esperanças de conseguir, porque eu ainda não tenho, o meu visto venceu. E agora as entrevistas para tirar o visto para os Estados Unidos estão sendo agendadas para julho e agosto de 2022. E a assembleia vai ser em janeiro, então, quer dizer. Tô tentando, vai que a gente dá sorte, consegue uma condição especial e ter agendamento antecipado. Mas independente disso, a gente tem a oportunidade de ter encontrar e fazer queridos amigos aí do mundo inteiro. Todo mundo que passa por essa experiência sabe o quanto isso é fantástico. O que o virtual também não vai diminuir muito assim, não. Vai ter também a oportunidade dessa conhecimento, dessa convivência. Bequear também é ter qualidade às amizades. Quando nós estamos falando que o outro abre oportunidades, o outro ele abre a oportunidade de a gente conhecer gente do mundo inteiro, de ser amigos. Olha que legal, estou vendo aqui o companheiro Paulo Simões, seja bem-vindo, governador, que é o também companheiro do nosso ano Rotário 22-23. E o companheiro, assim, a gente já tem uma amizade tão grande, todo mundo aqui comedor de pamonha, né? A gente gosta muito de pamonha, de piqui, de empadão goiano, é tanta coisa que a gente começa a ver, que a gente tem em comum, mas é uma amizade sincera. Por causa de quem? Por causa do outro, porque se não fosse o outro, como que eu ia conhecer o companheiro Paulo, a companheira Elaine, a companheira Maria Gorete, que eu estou vendo aqui também, tantos outros companheiros. Que sejam virtualmente, igual a companheira Lucy, eu já ouvi falar tanto dela, mas conheço ela de redes sociais. O companheiro Rafael, que eu também já tive contato, já participando de reuniões. Mas, assim, são companheiros que a gente tem a amizade de não só virtualmente receber vocês aqui em casa, mas o dia que vocês estiverem, poxa, a companheira Helena me fez fazer um convite para estar com vocês, né? Aí eu falei assim, ah, achei que ela ia estar em Vitória. Eu falei assim, vem cá, vamos comer um peruá na praia. Hã? Peruá? O que que é isso? Bom, de começo você sabe o que é que eu falei, vamos comer um peruá na praia. Mas é um peixe muito comum que tem aqui no litoral do Espírito Santo, que a carne é branquinha, ele fritinho, e com uma cervejinha gelada na beira do mar. É gostoso, tá? Então, e por que dessa amizade? Porque é rotariano. Agora, o que que nos faz ser melhor? O que nos faz ter uma amizade tão verdadeira? Porque nós servimos. Porque eu vejo que se eu não sirvo para servir, eu não sirvo para nada. E vocês, todos que aqui estão, são como eu, que querem servir, que querem ajudar o próximo, que querem dar de si antes de pensar em si. A gente faz sem um interesse de retorno. Eu não tenho interesse comercial nenhum em estar fazendo essa palestra do outro lado do país, porque isso limita um pouco a minha atuação enquanto profissional. Então, o meu interesse é o quê? Cumprir a minha missão pessoal de ser útil. Ser útil. Poder ser útil para mostrar para vocês outras formas que vocês nunca viram antes sobre DQA. E em Rotary nós damos muita qualidade à amizade.
Em Rotary, nós temos que dar a oportunidade, ó, de que há. Dê oportunidade a quem quer amar o próximo. Se a gente não ama o próximo, se isso que a gente faz não amar o próximo, o que, que é então? A gente se ama sendo companheiros. A gente se ama pela amizade por quem a gente nunca viu pessoalmente. Mas eu sinto já ter abraçado a companheira Elaine quantas vezes, que já participou de reunião no nosso clube, nós já fizemos reunião do colégio de governadores, treinamento, e a gente, assim, eu sinceramente já me sinto abraçado por todos vocês. Se isso não é a oportunidade de amar o próximo, é o quê? Pelo fato de sermos rotarianos. Mas nós temos essa oportunidade de amar o próximo todas as semanas, quando a gente se reúne para falar de problemas da comunidade e apresentar soluções. A gente tem a oportunidade de amar o próximo quando a gente faz igual, caramba, gente, com todo o respeito do mundo, como eu adoro a companheira Gisele, de quantas reuniões nós já fizemos, de quantas vezes, quantas mensagens nós já trocamos por WhatsApp, reuniões, para fazer o quê? Para a gente falar de um evento, de uma corrida virtual que vai, primeiro, contribuir com que realmente a gente consiga alcançar nossa missão de erradicar uma doença da face da Terra. E é uma campanha linda, maravilhosa, que a gente está tendo a oportunidade de amar o próximo que está tão longe, que não está longe só de um lado ao outro do país, está longe de um lado ao outro do planeta. E um país que está passando, principalmente agora, nesse momento, um problema enorme, enorme, que está sendo destaque aí nos noticiários do mundo inteiro. Mas a gente não conhece. E a gente está ajudando, a gente está amando-os, porque a gente está preocupado com as crianças desses países. A gente está preocupado que as nossas crianças estão a salvo, sim, porque foram vacinados, sim, porque foi erradicado desde 1994, mas não, isso pode voltar. Vai que vem uma criança ou vem alguém com um vírus desses países que tem contato com a gente, pode voltar tudo. Pode voltar aos 270 mil casos diários que a gente tinha lá no início dos anos 80, nos anos 70, sabe? Não vai voltar aquele pulmão de aço, porque graças a Deus a tecnologia melhorou, os pulmões de aço são equipamentos quase do tamanho de um celular, que ajudam as pessoas a respirar, mas isso é consequência de uma doença que a gente está lutando o mundo inteiro para acabar com essa doença. Isso é ou não é amar o próximo? A gente fazer, reunir. Eu não tenho noção, companheiro Gisele, quantas horas nós já gastamos conversando, fazendo reunião, tratando de assunto para fazer isso. Fazer um evento com 5 clubes do país para facilitar aí que o evento tenha, todo mundo tenha a oportunidade de participar do evento para ajudar quem a gente nunca viu. Se isso não é mal próximo, é o quê, gente? Então, o que nós rotarianos fazemos? Nós cumprimos o que Jesus Cristo nos ensinou. Ama o teu próximo como a ti mesmo. Nós amamos a nós mesmos, nós amamos o próximo. A mensagem, o maior DQA, por mais que é um DQA bem, né, dê oportunidade a quem quer amar ao próximo. Ficou grande, mas é o mais lindo de todos. Se vocês compreender, se vocês aprender e se vocês apreender esse DQA, eu já fico feliz. Porque, no meu ponto de vista, é um dos mais importantes, é o que exemplifica o que nós rotarianos fazemos. Nós amamos o próximo. Então, vamos dar uma oportunidade para outras pessoas também amar. Para que a gente vai ser egoísta e guardar essa oportunidade só para a gente? Não, cabe muito mais gente dentro do nosso clube, do nosso distrito, dentro da nossa amizade, para poder amar o próximo. E lá no seu clube, o que quer dizer DQA dentro do seu clube? DQA é damos mais qualidade no aprendizado. A gente estava falando aí sobre a forma que foi feito o treinamento do governador Gelson Aoc, do governador Flávio Zarat, que foi totalmente virtual, da forma que vai ser esse próximo treinamento, que vai ser presencial e virtual. Se Deus quiser, vai voltar sempre a ser presencial a partir dos próximos anos. Nós damos muita qualidade no aprendizado. Privada que treina tanto quanto o Rotary. E se vocês pararem e analisar, toda semana de reunião é uma semana de aprendizado. Seja um aprendizado de uma palestra, como nós estamos fazendo agora, seja um aprendizado de algo que foi dito ali dentro da reunião que nós aprendemos, seja um aprendizado de treinamentos, de capacitações que nós temos o ano inteiro e várias.
Várias. Como, por exemplo, todos os governadores se reúnem em janeiro, uma imersão. São muitos dias imersos em Rotary, aprendendo técnicas de como gerir melhor o distrito, como fazer daquele distrito o melhor ano das nossas vidas. Nossas não como governadores, mas como rotarianos. Isso é fantástico. Onde? Que empresa? Que instituição que emerge os seus participantes sem custo para poder ensinar, crescer e aprender? Todos os presidentes, lembra que eu falei no início, quando me perguntaram, presidente, que é isso, presidente? Nossa, não, eu entrei agora, não conheço nada de roteirão, estou aprendendo. Você, presidente, qual o problema? A minha mensagem é para aqueles que ainda não tiveram essa oportunidade maravilhosa de ser presidente, por questão de, não sei, eu não sei se consigo, eu não sei se eu, eu fico com vergonha, não sei se eu tenho conhecimento. Gente, a vida é assim, a gente constrói o avião em pleno voo. É mais ou menos assim. E nós temos um treinamento, um seminário de treinamento de presidentes eleitos. Nesse seminário, não só os presidentes, mas todos os presidentes de comissões têm treinamento. Então, se os seus companheiros estão confiando em você a oportunidade de liderá-los, aproveite essa oportunidade, porque a gente cresce muito. Inclusive, 2014, 15, na verdade, 2015, o governador 15 e 16. Ele teve, a gente estava tendo uma reunião porque a conferência dele seria no nosso, na nossa cidade, que eu morava antes, né? Seria não, foi, mas ele estava convidando a gente lá. E aí ele perguntou para mim assim, do nada, e aí, como é que foi a experiência de ser presidente? Falei assim, pô, não gostei não, não gostei não, sabe por quê? Agora que eu peguei o jeito que eu estou fazendo um negócio legal pra caramba, que eu estou amando, assim, eu amo, mas aí eu tenho que passar o bastão para o outro, passar o martelo para o outro. Muito pouco tempo, para mim tinha que ser 2 anos, tipo, o ano de 2014 e o ano de 2015, porque quando a gente está aprendendo, passa para o outro, no começo é tá mais difícil, né? Mas depois a gente pega o jeito. Aí sabe o que ele falou? O companheiro Altair Nunes. Ele falou assim, Anderson, essa é uma das belezas de Rotary. Quando a gente aprende, a gente está pronto para ensinar o próximo. Como eu precisava ter ouvido aquilo, como eu amei ter ouvido aquilo. E a realidade de Rotary é essa. Tanto que eu fui presidente e continuei ajudando os próximos presidentes, fui presidente de novo, agora no ano passado, o meu clube precisou muito, a gente estava com um problema do clube, a gente estava com 13 associados só. Perdemos alguns companheiros por causa da Covid, não faleceram, mas por causa de Covid acabaram se afastando do clube e tal. E a gente estava com 13. Graças a Deus consegui entregar o clube com 26 para o próximo. E desses 26, 11 foram meus afiliados, ou seja, caramba, se eu for falar de DQA, eu acho que eu estou capacitado para falar, mesmo porque o meu distrito, 4.751, eu não aceito falar que é o último, tá? Ele é o 31º dos 31 distritos do país, em termos de doação à Fundação Lotária e crescimento do quadro associativo. E aí teve o governador que falou assim, Anderson, mas vem cá, você vai ser o próximo governador e vai aceitar ser DQA, você vai pegar esse touro pelo chifre desse? Falei, vou, sabe por quê? Eu acho que não tem ninguém nesse distrito que tem mais interesse em desenvolver esse quadro associativo do que eu. Eu quero fazer a diferença, eu quero tirar pelo menos do 31º para o 30º lugar. Eu quero aumentar, eu quero, sabe, trazer uma nova perspectiva. E como consultor, tá aí outra coisa linda de Rotary, né? A gente sempre imprime a nossa impressão digital quando a gente está em um cargo. E como administrador, eu sempre falo, a gente tem que fazer diferente para poder ter um resultado diferente. Então, vamos mudar um pouco essa visão de DQA. DQA não é tem que trazer mais associado, tem que trazer sua mulher, seu marido, tem que trazer seu vizinho, tem que. Não, vamos ver de outra forma. Nessa forma que eu estou mostrando para vocês, a gente dá muita qualidade ao aprendizado, a gente aprende muito em Rotary, a gente desenvolve muito em Rotary. Eu ouso até perguntar para vocês responderem internamente se é a mesma pessoa hoje, comparada à pessoa quando você entrou no Rotary, quando você recebeu o distintivo, que alguém colocou o pin, o voto em você, você é aquela mesma pessoa ou você aprendeu muito? A gente aprende demais, a gente aprende muito o tempo todo. Os rotaractianos, gente, que fantástica a quantidade de treinamento que eles têm, Ardic, Codic, que tem tantos eventos, viajam, conhecem, divertem. Meu clube, meu presidente Elvio, é casado com a minha companheira Tiane, que os dois se conheceram no Rotaract, casaram.
tem dois filhos, um é presidente do Rotakids, o outro já foi RDI, o ano que vem está indo para o Rotaract. Eu estava doido para ver se a gente incentivava ele a ser já um RDR, mas primeiro que ele está muito novo, né? Ele vai fazer 18 anos, eu queria que ele fosse ainda 22, 23, mas a gente brinca muito com ele. Brinca não, a gente fala sério. Ele ainda vai ser um presidente de Rotary Internacional, porque ele nasceu basicamente dentro de um Rotary. Quem de nós que teve essa oportunidade, né? Interact, gente, não só as Olimpíadas deles, as conferências, os eventos que eles têm. Eles têm campeonato de oratória. Olha que legal que é isso. Enquanto muitos rotarianos têm a preocupação, têm um medo de assumir um cargo, ter que falar em público, esses jovens de 12 a 18 anos estão aprendendo isso desde que são pequenos. E aí eu peço aqui uma reflexão para vocês. Se a gente alcançou o sucesso que nós alcançamos na vida, e sucesso não é só condição financeira, gente. Sucesso são várias áreas da nossa vida. Se a gente já alcançou sucesso na nossa vida sem ter tido a oportunidade de ser interactiano e um rotaractiano, imagina se a gente tivesse tido essa oportunidade. Imagina se lá quando eu tinha meus 12 anos eu tivesse a oportunidade de aprender a falar em público, aprender a liderar amigos. Eu não liderava nem time de futebol de intervalo, de recreio, de escola. Eu só era o primeiro a ser escolhido. Não porque eu era dono da bola, nem porque eu era o melhor do time. É porque eu era goleiro. Ninguém gostava de tomar bolada. Eu adorava jogar no gol. Então, mas fora isso, não era líder de nada. Não tinha liderança nenhuma. Vim aprender a ser líder com profissão, estudando. E já depois de uma certa idade, depois de adulto. E é claro que pode ter alguém aqui nessa sala que já teve essa honra de poder ser rotariano, rotaractiano, perdão, ou interactiano, talvez, mas nossa, como eu acredito muito nesses jovens e como eu deixo para vocês aqui a mensagem, precisa investir o máximo nesses jovens. Até mesmo como governador Flávio, aumentou bastante no orçamento distrital, uma cota para treinamento para eles, porque eles não são nossos futuros rotarianos, não. Eles já são rotarianos. No Rotary Clube Vitória Praia do Canto, nós nos consideramos uma família com 58 associados. Desses 58 associados, 26 são rotarianos, aí nós temos os rotaractianos, temos os interactianos e temos os rotaquids. Total, somos 58. Mas todo mundo é rotariano. Todo mundo, amigo, independente da idade da organização, é uma família. Programa de intercâmbio de jovens. Olha quanta qualidade a gente dá no aprendizado. Gente, quem já teve a oportunidade de enviar um jovem para outro país ou de receber um jovem de outro país na sua casa ou de conviver com eles assim dentro do seu clube, dentro das reuniões, sabe que a vida desses jovens é uma antes e uma outra totalmente diferente depois desse programa de intercâmbio. Dura 10 meses, um ano, mas olha só. Quanto de aprendizado que o Rotary proporciona aos jovens do mundo inteiro, que são jovens que vão aprender que preconceito só existe porque alguém acredita nele. E não tem que ter preconceito, tem que ter respeito. E eles têm esse respeito porque eles conhecem pessoas de outras culturas. Olha que fantástico que é isso, quanto aprendizado que gera. E olha que lindo que esse programa RILA, ou Jovens Líderes em Ação, que é um programa. A gente atende a comunidade jovem, que nem da família Rotária é. E eu não sei se vocês sabem, companheiros, mas o Egito é um país subdesenvolvido, é um país de terceiro mundo, é um país pobre, mas já foi uma das maiores nações do mundo. Por quê? Porque não treina, porque não continuou sendo uma grande nação, porque não treina, nunca treinou líderes, porque eles não tinham interesse em ter concorrência, de ter outros líderes, até que o reino dos faraós acabou. E aí o que acontece? Se a gente não tem líder, a gente não cresce, a gente não muda, a gente não desenvolve. E olha só que interessante. No Brasil inteiro, todas as pessoas que vivem no Brasil, não só os brasileiros, mas todos que vivem no Brasil, vamos dizer aí, os 200 e poucos milhões de habitantes, não são nem 10%, nem 10%. Dos habitantes mais inteligentes da Índia e da China juntos. Eu estou falando de dois países. Nós não somos nem 10% dos mais inteligentes.
em termos de número. Então, a gente precisa, sim, ensinar as pessoas, dar educação. E esse é um dos grandes problemas da nossa comunidade brasileira, educação. E o Rotary dá qualidade de aprendizado. Então, diga quem acrescenta no seu clube, lá no Rotary Clube de Itália Praia do Canto, toda reunião que eu estou presente, eu preciso dizer quem acrescenta. DQA quer dizer, diga quem acrescenta. Quem que dentro do seu clube fez a diferença nesse mês? Quem dentro do seu clube fez a diferença pensando num programa? Quem no seu clube foi lá e pôs a mão na massa? Ou qualquer coisa, mas, gente, valorize. Nós precisamos, não é só trazer novos associados, reter, manter, engajar, não importa. A gente tem que mostrar DQA, diga quem acrescenta. Sabe quem acrescenta para mim? Nelson Salvador Amaral Dutra. Já ouviu falar? Provavelmente não, né? Meu contador. Aquele contador que é o meu padrinho. Aquele contador que numa conversa lá, veio na minha empresa, veio perguntar se eu conhecia a Rotary. Eu disse que sim, se ela sabia se era de comer, eu te passar no cabelo, porque Goiânia tem muito Rotary Clube. E eu estava em Barra do Garças, Mato Grosso, uma cidade de 60 e poucos mil habitantes, que tem dois Rotary Clubs. E na terça-feira passada eu fiz essa palestra lá e foi legal, foi estranho. E quando eu pergunto, você já ouviu falar de Celso, Nelson Salvador Amaral Dutra? Ninguém ouviu falar, mas lá todo mundo ouviu falar, todo mundo conhece, né? O meu padrinho. E aí, nesse momento, eu quero pedir uma participação de vocês. Uma salva de palmas para esse Nelson, esse meu padrinho. E eu estendo essa salva de palmas para o padrinho de vocês. Então, o meu convite agora é para que você saúde e diga quem acrescenta na sua vida, que é o seu padrinho. A pessoa que te deu a oportunidade de estar participando desse evento. Padrinho, Ron Burton foi presidente do Rotary Internacional e ele já declarava que ele só não foi rotariano mais tempo, ele sempre quis ser rotariano. Mas ele não foi há mais tempo porque ninguém convidou ele. E como eu disse anteriormente, eu venho do distrito 4440, que é o Mato Grosso, e um grande amigo, eu já tive a oportunidade de ter ele assando um peixe que ele pescou ali para mim, tomando um vinho, fiquei hospedado na casa dele. É um grande amigo de muitos anos, que é o governador Washington Calado, que se destacou em 2019-20 como um dos grandes governadores do país, ganhando muitos prêmios com o desenvolvimento do quadro associativo. E esse governador, esse mesmo governador Washington Calado, ele esteve numa cidade, numa visita, em que o pessoal do Lions estava lá também. E aí o pessoal chegou para ele e falou assim, mas vem cá, Washington, o seu pai já foi governador de Lions, você já foi um leão. Por que você está no Rotary e não está no Lions? E ele respondeu, porque nunca ninguém me convidou para entrar no Lions. Olha que fantástico isso. Ele é governador de Rotary, destacado, um dos maiores governadores que deixou um legado na história do distrito e do país, e poderia ter sido do Lions, se o Lions tivesse convidado ele antes. Então, a gente às vezes perde a oportunidade de convidar as pessoas para conhecer. Deixa quem entrar ou não, ela decida, mas convide para conhecer o Rotary. DQA. Esse DQA aqui foi um companheiro numa palestra da semana passada, lá em Natal, que ele me mandou mensagem. Eu fiquei tão feliz pela mensagem que ele me mandou, que ele falou assim, dependência química de amizade. Eu achei pesado quando eu li assim, dependência química? Uai, é estranho. Mas aí ele me mandou explicando. Nós rotarianos, nós seres humanos, nós vivemos em grupos e comunidades. A gente começa com a comunidade, nosso grupo familiar, a gente vai estendendo, depois para a escola, depois trabalho, depois igreja, depois... A gente tem vários grupos familiares, vários grupos, né? E a gente tem uma dependência muito grande por amizade. Agora, ser rotariano nos faz contar os dias, minutos, segundos, para poder estar na reunião, porque eu quero estar com meus amigos. Então, é uma emoção muito grande poder estar com os amigos. Então, eu tenho, sim, eu considero que eu tenho uma dependência química, eu tenho que estar com meus amigos toda semana. Então, de que pode ser isso. Esse foi o companheiro Nélio, lá de Teresópolis, fiz questão de tirar uma foto do WhatsApp dele para registrar aqui que essa foi uma contribuição que ele trouxe para essa nossa palestra. E aí, se você tiver algum DQA interessante, pode me mandar pelo WhatsApp, que na próxima vai ter mais DQAs. São formas diferentes de a gente ver o DQA. Agora, quem nunca? Eu pergunto para vocês, gente, analise aí. Quem nunca um dia disse algo que se arrependeu? Quem nunca? Quem nunca um dia
desistiu de algo que admirava. Olha só os DQAs aí. A gente às vezes fala alguma coisa e palavra é como uma flecha. Depois que saiu, não tem como voltar, não. Não tem como desfalar algo. Mas não adianta a gente ficar triste, porque de que adianta? De que adianta eu ficar triste, remoendo naquele negócio que eu falei? O que adianta eu desistir de algo que eu admirava? Fico, isso traz tristeza, traz sofrimento, traz angústia. Sabe o que eu sugiro? Relaxa, volta atrás, peça desculpa, perdão, explique, mas deixa as coisas claras. Porque quantos companheiros que nós já tivemos dentro do nosso clube que por causa de um ato impensado, no calor ali de uma discussão, se sentiu ofendido e saiu do Rotary, aquela organização que ele tanto admirava. Ou disse alguma coisa que se arrependeu e preferiu sair. Não, vamos pensar. Vocês com certeza têm companheiros valorosos que ajudaram muito, durante muito tempo, e que poderiam estar conosco, mas às vezes disse alguma coisa que se arrependeu ou desistiu de algo que amava, mas sente falta da gente. Então vamos declarar para eles também o quanto vocês amam a instituição, o quanto eles podem estar contribuindo com a gente. Declara aos queridos amigos, seja sua família. Tem tanta gente dentro da nossa família. Eu tenho uma família grande. Nossa, minha família são 14 tios. Aí eu tenho tantos primos. Será que todo mundo sabe o que é Rotary? Às vezes, sim. Porque eu convido para participar das feijoadas beneficentes. Feijoada. Vem companheiro, né? Para que veio feijoada? Bem consciente, mas lembrei da feijoada. Pode participar ali de uma ação entre amigos, de um baile beneficente, tanta coisa que a gente faz, aí a gente vai convidando a família, mas convidando para quê? Para contribuir. Como? Financeiramente. Como seria convidá-los para pôr a mão na massa? Para ir lá, ajudar a fazer a feijoada, limpar o salão, fazer... Isso foi uma das grandes coisas que me cativou em Rotary. Eu percebi que ali tinha médicos, donos de hospital, limpando mesa, servindo as pessoas de uma feijoada, que toda a renda seria revertida para um projeto social. Gente, que coisa mais linda que é isso. E eu tenho gente da família que talvez ainda não saiba o que é o Rotary. Talvez membros mais distantes. No meu trabalho, eu tenho uma empresa, mas muitos rotarianos trabalham em empresas enormes. Empresas que têm 20, 30, 50, 200, 1.000 funcionários. Quanto? 200? E 1.000, não 200 mil, né? Mas, assim, tem muita gente trabalhando lá. Por que eu não posso declarar para eles o que é o meu amor por Rotary? O que, que o Rotary faz na minha vida? Por que eu não posso pedir? Eu tive essa palestra em Curvelo, foi quarta-feira passada agora, e aí tinha os jovens do Interact, eu achei tão massa as perguntas que eles fizeram para mim. E uma das perguntas de um jovem foi: como que a gente pode aumentar o nosso quadro associativo, sendo que a gente tem tão pouco tempo dentro de Interact, que é só dos 12 aos 18, e dê dica para a gente. Eu falei: você quer uma dica muito boa que vai fazer o seu quadro associativo triplicar, quadruplicar, abrir outros clubes? Conversa com a diretora da sua escola, do seu colégio. Conversa com ela para ter uma oportunidade de fazer uma palestra, de fazer um projeto social dentro da escola. Sabe, tampinha do bem? Aquela tampinha do plástico, aquele lacrinho da latinha. Faz um movimento para juntar aquilo ali e envolva os alunos da escola. E quantos alunos tem na sua escola? Aí, nossa, tem muito. Pois é. Quantos que você precisa para aumentar? 1, 2, 10, 20, 30? Quantos você conseguir? Dá para ter noção da amplitude? Ah, tá, nós estamos falando de uma escola. Quantas escolas tem na sua cidade? A gente tem a oportunidade a gente dá a oportunidade para quem quer amar o próximo. A gente pensa que é só a gente que quer amar o próximo. Não, muita gente quer amar o próximo. Mas aí eu volto naquelas crenças que eu falei lá atrás. Será que eu tenho que ser aposentado? Será que eu tenho que ser rico? Será que eu tenho que ter tempo vago para poder ser voluntário? Não, mas ajuda aqueles que menos têm tempo, porque a gente faz de coração, a gente está dizendo, pensar em si. Grupo de motociclista, grupo de futebol, grupo de dama, de natação, de corrida, esportes que eu tenho, meu lazer. Quantos desses que eu posso estar declarando o que é o outro, o que eu amo para eles? E os meus amigos, quantos amigos eu tenho que não sabem o quanto o Rotary faz parte da minha vida?
que vem nas minhas redes sociais, que eu estou postando, que hoje eu estou no 4.720, que ontem eu estava em Curitiba, que anteontem eu estava... Cada dia eu estou num lugar falando de outro, mas não entendem ainda o que é outro. Vocês sabiam que todos esses grupos que eu falei aqui, seja trabalho, família, amigos, grupos esportivos, podem ser grupos temáticos. Se eu tenho uma equipe de corrida, eu não corro, eu assim, não sou profissional. Corro, gosto de correr, gosto de caminhar, gosto de fazer essa atividade física. Foi por isso que eu conheci a companheira Gisele. Não sei se a companheira Gisele também é corredora, acredito que não. Os outros três presidentes dos outros clubes que fazem parte dos cinco que estão fazendo essa campanha de corrida virtual, eu acredito que nenhum é profissional como o companheiro Grace, lá de Recife, que adquiriu um kit de corrida para levar para Nova York numa maratona que ele vai participar lá. Ele é profissional. Mas olha só, quantos corredores que ele conhece, quantos que estão ali no dia a dia com ele, fazendo uma atividade física semanal, ou uma academia que eu posso estar indo, ou num grupo de dança, que eu faço aula de dança. Tudo isso pode ser grupo temático, que pode ajudar a comunidade dentro daquilo que eles fazem. Porque já que a gente está fazendo uma corrida virtual, eu não posso fazer um passeio de bicicleta para mobilizar a comunidade, que a gente falta pouco para acabar com a pandemia no mundo. Passeio de bicicleta feito só com o Rotary Clube de Vitória Ciclismo. Por que não? Olha que fantástico. Então, a gente tem tanta oportunidade de amar o próximo e de dar essa oportunidade de amar o próximo. É isso, a gente tem que estar seguindo, mostrando para as pessoas. Para a gente encerrar, eu quero dizer essa passagem bíblica. Vocês são a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade construída sobre um monte. E também ninguém acende uma candeia e coloca debaixo de uma vasilha. Ao contrário, coloca no lugar apropriado. E assim ilumina todos que estão na casa. Assim brilha a luz de vocês diante dos homens, para que vejam suas boas obras e glorifiquem ao Pai de vocês que está no céu. Mateus 5, versículo 14 a 16. Eu tenho certeza absoluta que essa passagem não foi escrita para um rotariano, mas eu tenho certeza absoluta que ela foi escrita para um voluntário. E, companheiros, é muito amor, muito orgulho, muita alegria que eu posso declarar para vocês, meus queridos amigos, que eu sou um voluntário rotariano, assim como vocês. Muito obrigado, eu espero ter passado essa mensagem de várias formas diferentes de DQA e que eu possa ter cumprido a minha missão. A minha missão simples de ser útil a vocês hoje. Muito, muito obrigado. Gratidão pela oportunidade. Tire um print, fique à vontade. Está aqui o meu telefone, está aqui o meu e-mail. Estou à disposição de vocês a qualquer momento. Posso demorar, às vezes, um pouquinho para responder as mensagens por causa da correria do dia a dia de trabalho, mas respondo todo mundo. Gratidão, forte abraço para cada um de vocês que estão aqui comigo, aqui em casa. Muito obrigado, companheiro Gerson Aor, pela oportunidade, companheiro Elaine, pelo convite, companheira Gisele, pela parceria desse programa fantástico, que já deu certo. Muito obrigado, companheiros. Estou disponível a responder qualquer pergunta que vocês tiverem sobre o DPA. Nós que agradecemos, companheiro Anderson. Tem um microfone aqui. Nós que agradecemos a sua presença, a sua disponibilidade. Foi um prazer muito grande tê-lo aqui, viu? E eu queria só colocar aqui para vocês que eu também tenho uma definição aqui de DQA. Tá? Desde na última palestra que eu vi sua, então eu pensei assim, ó, o D de DQA, eu até escrevi aqui, como dedicados. Por quê? Porque somos todos muito dedicados, é assim que eu vejo, né? Nós, rotarianos. E dedicado tem como sinônimo, a palavra dedicado, tem como sinônimo aplicado, esforçado, zeloso, diligente, então tem tudo, né, relacionado a esse dedo dedicado, tá? Segundo, qualificados. Por quê? Porque eu vejo os rotarianos como competentes, né, que é sinônimo de qualificados, capazes, aptos, né, a assumir qualquer coisa, que nem você falou, não é?
a gente assume, né, assim como você assumir também o DQA aqui do distrito, em pleno voo, já construindo a nossa governadoria, e é assim que as coisas vão acontecendo. Então, zelosos, né, habilitados, enfim, conceituados, que também é sinônimo de qualificados, que é o nosso quê do DQA. E, por último, o A de amigos, não é? Porque amigos, ele tem como sinônimo colegas, aliados, colaboradores, associados e parceiros, né? Que é isso que nós somos. Nós somos amigos, mas somos parceiros também, todos nós, né, rotarianos, somos parceiros e chegamos a ser até cúmplices, né? Nos nossos projetos, nas nossas intenções de ajudar, nos nossos desvaneios, assim, quando a gente pensa e sonha algo e inclui o outro e já vai incluindo mais outro, quando você vê, vira uma legião. Então, é isso. O meu DQA eu classificaria como dedicados, qualificados, amigos. É isso aí. Muito obrigada. Ô, vereador, eu que agradeço. Vou te falar uma coisa, já está na apresentação, viu? Na próxima, de segunda-feira, já está esse DQA. Muito, muito obrigado. Gratidão, viu? É isso. Nós que agradecemos. Podemos, então, oferecer o nosso palestrante é o certificado, governador Aoc? Ou ao final, como é que você quer fazer? Ou abrimos a palavra? Aí, Anderson, para você, viu, a nossa palavra aqui do 4.720, em nome de todos os nossos companheiros e o nosso mestre maior aí, conduzindo esse ano, nosso governador Gerson Aoc, tá? Diploma de agradecimento. A Governadoria do Distrito 4.720 para o ano rotário 2021-22 certifica que Anderson Andrade, do RC de Vitória, Praia do Canto, Distrito 4.751, proferiu a palestra sobre DQA de uma forma como você nunca viu. Tá? Distrito 4.721 de agosto de 2021, Gerson Aoc e Jerônimo Sodré, que é o nosso secretário distrital. Gratidão. Muito obrigado, companheiros. Nossa, fico muito feliz, adoro esse certificado. Acho que vou fazer até uma publicação com esse certificado, porque eu gosto deles. Merecido. Muito obrigado. Já vai ser encaminhado para você, companheiro Anderson. Muito obrigado aí pela sua apresentação, obrigado aí por essa forma diferente de apresentar, uma forma dinâmica e que quebra aí diversos paradigmas, né? Então, muito obrigado, parabéns aí por esse desprendimento. E pela inteligência com a qual conduz esse tema. Obrigado mesmo, valeu. Nós temos aqui também esse desafio no nosso distrito, desse crescimento, primeiro o crescimento qualitativo do distrito, para que o quantitativo seja uma consequência, né? Então, nós temos batalhado muito com isso. Então, receber aí essas palavras suas, elas nos motivam a seguirmos aí nesse objetivo, de tal forma aí que no dia 30 de junho de 2022, o quadro associativo do Distrito 4.720 esteja diferente do que está hoje. Muito obrigado aí pelo teu horário aí conosco, e mande um abraço também aí ao governador Flávio, né, vamos estar juntos aí daqui a pouquinho. Bom, eu gostaria de dar, desculpa, não sei qual que é a tua disponibilidade de tempo aí, Anderson. Tá tranquilo. Eu vou estar, são 40 minutos só de viagem, é 14 horas o meu compromisso, então tá tranquilo. Qualquer coisa a gente almoça até dirigindo, não tem problema. Tá não. Bom. Mas, governador, se você me permite, até essa observação sua foi fantástica, qualitativa. E olha que legal, a nossa proposta foi declarar aos queridos amigos, que sejam da família, do trabalho, que sejam daquela atividade esportiva, física, algo que eu faço, são todos nossos amigos. Se são nossos amigos da vida não rotária, né? Porque, na verdade, quando a gente avalia, como eu disse, sucesso não é só ser rico, ter dinheiro. Isso é uma nem a pontinha do iceberg, não é. Por quê? Sucesso é tanta coisa envolvida nisso, é saúde, é tempo de lazer, é tempo com família, é profissionalismo, é tanta coisa envolvida. E o legal é que essa proposta nossa de trazer, de declarar os queridos amigos, é aqueles que são mais próximos, que servem para ser meus amigos, porque não servem para ser rotariano, né? Então é realmente aquela questão qualitativa. Obrigado, companheiro, porque isso é realmente muito importante para a gente poder trazer para os clubes, né? Muito obrigado. Gente para ajudar. Muito obrigado. Vamos dar a oportunidade ao companheiro Rosineia, do Rotary Clube de Rio Branco, no Acre, que levantou a mão primeiro.
Bom dia, Anderson. Primeiro, eu quero lhe parabenizar pela sua palestra, que foi muito boa mesmo. A gente que já é apaixonado pelo Rotary se encanta mais ainda, né? E a gente começa a ver por um outro ângulo. Mas eu pedi a palavra porque você falou da corrida virtual. E eu achei super interessante. E eu fiquei esperando você detalhar, detalhar, e você não detalhou, né? Eu sou corredora, não sou corredora profissional, sou amadora. Estou, dei uma parada por conta de uma intervenção cirúrgica que precisei fazer, mas eu me interessei, eu achei bem interessante pela modalidade virtual, dá a entender que você corre onde você quiser, que você citou, inclusive, o exemplo do companheiro que vai comprar, que comprou para participar de uma maratona internacional. Então, como é que a gente faz para ter acesso? Fala um pouco dessa corrida para a gente trazer para cá, para o Acre também, tá bom? Obrigada. Muito obrigado por essa oportunidade, companheiro Zé. Olha só, a corrida virtual, eu conheci a companheira Gisele no ano passado, porque procurando sobre a campanha da corrida dela de rua do ano passado, não, retrasado, né, Gisele? Sei lá, parece que foi eu, mas já tem um bom tempo. E aí ela estava fazendo, isso foi antes da pandemia. Eu lembro que teve uma questão, que era R$ 70 o kit e 120 de correio. Aí eu tentei buscar mais gente para poder participar desse evento e não estava conseguindo. Aí eu propus para ela, falei assim, olha, eu também sou responsável como chairman do programa Poliplus no meu distrito. Então, se você quiser qualquer tipo de ajuda, fazer uma parceria, vamos conversar, estou à sua disposição. Ela falou assim, ah, tem outros grupos também que estão me procurando, vamos conversar mais para frente e tal. E nós começamos a conversar, conversar, conversar. A gente tinha reunião assim, direto. Amanhã a gente tem reunião. Amanhã é domingo, 9 horas da manhã, a gente tem reunião e vamos estar sobre essa corrida. Então, companheira, é a corrida virtual. Nós conseguimos. Eu falo que Deus é bom o tempo todo. O tempo todo Deus é bom. A gente estava com eu estava responsável disso, procurando plataformas para a gente poder comercializar a corrida. E a gente estava tendo primeiro que é 15%, 20%, é tanta dificuldade. A gente estava vendo que ia ter que aumentar o preço do kit. A gente não quer fazer um kit com valor de mercado. A gente quer é para fazer contribuição. Então, R$ 70 é um valor justo por essa camiseta linda. Essa aqui é a da corrida do ano passado. Aí tem a nova, esse ano está mais bonito um pouquinho. Tá aí a viseira e a medalha, a coisa mais linda do mundo. Para quem gosta de correr, medalha é tudo, né? Medalha, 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 eu quero medalha. E aí a corrida virtual, ela tem uma facilidade. Primeiro, por causa da pandemia, nós não vamos fazer um evento na corrida no dia 24 de outubro, todo mundo ali junto, correndo riscos. A gente faz virtual, ou seja, você pode fazer onde você quiser. Quer correr na praia, no bosque, no quarteirão, no corredor da sua casa, na esteira, em qualquer lugar que você pode estar utilizando o kit. Esse kit a gente pede para no dia 24 de outubro, que é o Dia Internacional de Combate à Poliomielite. A gente tira uma foto, poste no Stories, poste nos feeds, onde você puder postar nas redes sociais, faz um TikTok, faz um Reels, faz o que você quiser, usando a hashtag que nós vamos encaminhar para todo mundo. Ficou pequenininha, só que não. A primeira corrida virtual Interclubes Juntos contra a Polio. Então, nós somos cinco clubes. Qual que é a grande facilidade que você tem? Primeiro, a gente não está muito preocupado em quem vai vender o quê, porque todos os clubes estão vendendo o kit. A que a gente quer dar é uma oportunidade para que fique mais justo o valor para quem está comprando de frete. E aí, por exemplo, eu acredito que para você adquirir o kit do Rotary Club Santarém Vitória Régia vai ficar mais barato do que você comprar do Rotary Club Vitória Praia do Canto. Porque você pode fazer lá na plataforma que nós conseguimos, pode fazer a simulação para ver onde que fica o frete mais barato. Quando eu falo que Deus é bom o tempo todo Deus é bom, porque a gente estava pesquisando tantas plataformas, estava tão difícil conseguir, e esse estava sendo um entrave. Aí, como consultor do Sebrae, sou convidado para uma capacitação de uma metodologia do Sebrae chamada Lojamp, a loja da MPE, Micro e Pequena Empresa. E a Lojamp é do CONAMP, que é a Confederação Nacional das Micro e Pequenas Empresas, que é uma instituição, assim como o Sebrae, que ajuda as micro e pequenas empresas. Eu passei mole de peroba na cara. Eu não tenho coragem de pedir um centavo para mim, mas para a outra, ih, eu nem fico vermelho. Vermelho só a blusa mesmo. Aí eu fui lá e mandei o presidente lá da CONAMP, mandou. O cara era o diretor do Carrefour no Brasil.
E deixa o telefone dele lá. Eu já printei a tela e já mandei uma mensagem para ele pelo WhatsApp. Ele me respondeu que queria sim conversar. Ele marcou uma reunião comigo. Depois marcou outra reunião com o conselho. E foi marcando reuniões, reuniões da gente com eles. Eles estão dando todo o apoio de marketing. Eles têm uma parceria com o Correio, com que faça com que o frete fica mais barato. Então, tá assim, tá uma parceria fantástica. E outra, eles colocaram a taxa deles bem pequenininha, mas para cobrir os gastos que eles estão tendo de marketing, de hospedagem na plataforma, para conceder a qualquer pessoa, seja rotariano ou não. Inclusive, eu estava em São Mateus na quarta ou quinta-feira, hoje é sábado, foi quinta-feira, e lá eles querem fazer um evento, Dos rotarianos, eles me perguntaram, mas vem cá, pode ser não rotariano? Eu disse, claro, é um evento, isso não é um uniforme de Rotary, é um uniforme de uma campanha de Rotary, que inclusive está ao nome dos 5 clubes no pé, nas costas da camisa. Então, ele, porque está usando uma camisa de um evento, não quer dizer que ele é rotariano. Então, a gente teve essa preocupação do uso da marca também. Qualquer pessoa que queira contribuir com a erradicação da paralisia infantil no mundo pode adquirir um kit por R$ 69,90, mais o frete. A gente vai começar agora no começo, no final de agosto, começo de setembro, já entregar na casa os kits. Já estão sendo feitos, a companheira Gisele já recebeu alguma coisa, mas é que o kit está sendo feito independente. É uma fábrica de camiseta, é uma fábrica de medalha, é uma fábrica da viseira. E o legal é que a gente está comprando conjunto para ficar mais barato. Olha que coisa mais linda, né? Olha que coisa mais linda, companheira. Olha se isso aqui não é lindo. E a desse ano ficou mais bonita ainda, porque a gente fez algumas modificaçõezinhas aqui, mas, ó, é aquela que se você morder, quebra o dente, tá? É medalha boa. Essa medalha é fantástica, né? Nossa, eu já elogiei tanto, é maravilhosa. É, eu vou mostrar para vocês desse ano, viu, a medalha aqui, ó. A medalha desse ano já chegou aqui, companheira Rosneia, dá uma olhada. Faz contato com a gente, Gisele. Faz o contato com a gente, para você, então, que é mais perto. Anderson, eu já participei de 24 corridas oficiais, eu já tenho algumas medalhas, inclusive a gente fez uma do Rotary Clube Rio Branco, há alguns anos, acho que uns 3 anos atrás, a gente fez uma aqui, mas nesse momento é um outro momento, que é o momento pandêmico, eu achei interessante. Então, Gisele, faz contato para a gente fazer, desculpa ter atrapalhado, né? Mudei o tema da... De jeito nenhum. Me perdoe, mas obrigada, eu vou fazer contato. A gente agradece, né, companheiro Anderson? Exatamente. E, ó, deixa eu fazer um comentário para a Gisele, que esse papel de parede seu ficou mais bonito, tá? E quando eu entrei, você estava com o outro. Vamos lá, obrigado, então. Companheira Lucy, por favor, com a palavra, governadora Lucy. Olá, bom dia a todos. Eu peço desculpas, mas como eu disse para vocês, eu estou no aeroporto esperando o Gerson, aquele senhor viajante, e o voo atrasou. E eu, para falar, uma hora caía, saía e tal. Eu queria rapidamente aqui dar os parabéns ao distrito, a você e à Elaine, por ter convidado o Anderson a esta brilhante palestra. Anderson, muito obrigada por ter vindo ao nosso distrito. Sua palestra foi inovadora, fantástica, e eu só pedi para falar mesmo, para lhe elogiar e agradecer, e dizer que o lugar onde você mora é um lugar muito feio, né? Essas praias horríveis daí... Ah, tenho muitos amigos aí, nossa governadora Denise, que é a coordenadora de imagem pública. Eu tive a oportunidade de representar o presidente do Rotary, o Ian Hisler, na conferência da Denise. Andei, passei bastante por aí e fico muito feliz de saber que você vai assumir a governadoria e que também vai estar trabalhando junto com a nossa governadora Elaine. Parabéns, nós estamos aqui às ordens. Obrigada por suas palavras e seja sempre muito bem-vindo ao Distrito 4.720.
Gratidão, vereador Alessi, muito obrigado. Que cidadezinha mais ou menos que você fez ali, representou o presidente do RI, né? Lá em Pedra Azul, que lugar maravilhoso. Pedra Azul, aquela pedra do lagarto lá, que da onde eu estava eu ficava olhando para aquela pedra e não me cansava de olhar para aquela pedra, né? É hipnotizante aquele lugar de tão lindo que ele é. Ali é maravilhoso. Pois é. Maravilhoso. Conferência maravilhosa. Nossa Senhora. Vocês são demais. Eu estive um dia na conferência, porque eu estava trabalhando e foi um dia que eu participei da conferência, mas estive lá, te vi, foi fantástico. Muito obrigado, meu amor. Só postando aí a foto do kit desse ano, tá? Linda, lindinho. Obrigado, vereador. Obrigada, Rafael. Bom, dando andamento aí a esse bate-papo com o governador eleito Anderson, passamos a palavra então ao companheiro Kreutz de Campo Grande, do Distrito 4470. Bom dia a todos, mais uma vez. Governador Anderson, parabéns pela sua apresentação. É a segunda vez que eu participo desse bate-papo seu, que é muito legal e muito inspirador, né? São palavras simples, mas que refletem e a gente vai conseguir transmitir para os demais companheiros do nosso clube. O nosso clube não é grande, é um clube pequeno, são 25 companheiros, mas atuantes. E na atual gestão eu estou como governador assistente. E também parabenizar o clube da Gisele, que abraçou essa corrida virtual, e sendo que nós temos uma embaixatriz aqui em Campo Grande, que é a Mari France, que comprou os kits para nós, né? E em breve deve estar chegando. Licença, governador. Obrigado. Só falar aqui a respeito da Mari. A Mari é a nossa segunda maior vendedora de kits, viu? Comprou 22 kits lá, um deles é o do companheiro Kreutz, né, Kreutz? Obrigada, viu, companheiro? E a Mari, todo dia eu falo com ela agradecendo, mando coração, mando abraço para ela, porque ela está merecendo, viu? Muito obrigada. Obrigado. Mais algum companheiro gostaria de se manifestar, de comentar alguma coisa? Não? Se não, passamos aí a palavra, então, novamente, à governadora Elaine, para suas considerações finais, depois nós encerramos, então, governadora Elaine. Olá. Bom, nossa palavra aqui é só gratidão, Anderson. Gratidão por ter aceito, por estar aqui conosco, compartilhando o seu conhecimento e essa forma tão inovadora de enxergar o DQA. Né? Em nome do nosso governador, Gerson Aloc, toda a equipe distrital, dos nossos companheiros do 4.720, nós agradecemos mesmo de coração. Certo? E depois eu mando a minha foto comendo a feijoada daqui a pouco para você. Se foi o nosso combinado, ele disse que só viria se fosse assim. Pode ficar tranquilo, daqui a pouquinho eu vou enviar. Eu não vou enviar só uma, não, vou enviar várias, certo? Aproveita e manda o endereço. Aproveita e manda o endereço da feijoada para nós, tá, Elaine? Mando sim, tá, vou mandar o localizador, tá bom? Tá. Obrigada, viu, amiga? Companheira governadora Elaine, eu vou te falar uma coisa. Ainda bem que meu áudio estava fechado, porque o estômago deu uma roncada aqui agora. Nossa! Aqui já mas é isso aí. Eu gostaria de agradecer também a todos os companheiros do nosso distrito, os nossos companheiros dos demais distritos, os nossos amigos queridos, né, GDS, que também estiveram aqui presentes, né, Anderson? E enfim, é isso aí. Gratidão pela sua presença, pela presença de todos. Que Deus nos abençoe, né? E sigamos que ainda temos muita coisa pela frente aí nesse sábado. Com certeza todo mundo ainda tem aí compromisso, treinamento, e enfim, como eu falei, né, nós não paramos, não é isso? E é assim que é o Rotariano, é assim que a gente segue, né? Vamos agradecer também aí o nosso governador Arno Voit, né? Que está aí representando o nosso distrito também, né? Como coordenador distrital. E é isso, gente. Fiquem todos com Deus, tá? Um abraço e um grande sábado para vocês e um domingo só de bênçãos. Obrigada.
Bem, companheiros, então, companheiro Anderson, agradecemos uma vez mais aí pela sua presença, pela sua participação. Eu acho que fez com que cada um de nós, não só do 4720, mas dos outros distritos que aqui estiveram representados, pensem de uma forma diferente em relação aí ao desenvolvimento do quadro associativo, de uma forma mais motivadora. É, agradecemos a presença dos companheiros dos outros distritos aqui para o nosso 4720. Obrigado aí à governadora eleita Elaine, estando como coordenadora distrital de Rotary, pela iniciativa em trazer o companheiro Anderson como convidado aí para essa palestra. Agradecemos a presença dos diversos governadores que estiveram aqui conosco também. Aproveitamos para... Nós estamos aqui com esse evento agora, terminando aí uma maratona de 3 eventos seguidos que nós tivemos, né? Tivemos um ontem à noite, uma palestra com a governadora Vela sobre o empoderamento de meninas. Agora, pouco antes da palestra do companheiro Anderson, nós tivemos aí a apresentação do projeto Moaro. E agora a palestra do Anderson, então, terminando aí esse ciclo, só avisando a todos, então, que todas essas palestras, elas serão disponibilizadas depois no canal do YouTube aqui do nosso distrito. Então, assim que estiver tudo preparado, nós vamos subir com essas palestras para lá e vamos divulgar, então, os links nos diversos grupos aí para que todos possam estar acompanhando, tá bom? Governador, não esquecendo que na quarta-feira nós teremos o nosso seminário distrital de imagem pública. Todo mundo que está aqui na sala, já sinta-se obrigado a comparecer, né? Dia 25 agora de agosto, próxima quarta-feira, com início às 20 horas horário de São Paulo. O único horário ruim é aqui para o Acre, mas aí aqui já está todo mundo certo que vai participar. E todos os companheiros que estão presentes na sala, nós teremos, deixa eu falar, governador, só dizer aqui, nós teremos a presença da Áurea, que é do Ribo, representante da imagem pública do Ribo, a coordenadora Denise, e teremos os nossos queridíssimos da comissão distrital, a nossa RDR Jéssica, que vai ensinar todo mundo a fazer TikTok. Não pode perder, gente, não pode perder. O Kelvin vai fazer, o Kelvin é o nosso duplo associado e é imagem pública do Rotaract, é quem vai fazer a palestra, uma palestra maravilhosa, didática, muito legal. E depois nós temos o William, a OC, que vai nos apresentar casos de sucesso no distrito, e quem não mandou a foto vai ficar fora do painel. Beijos a todos, obrigada. Obrigado, governadora Lucy. Bem lembrado, então, o nosso próximo compromisso distrital na quarta-feira, dia 25, né? Então, sobre o seminário de imagem pública. Obrigado a todos, tenham todos aí um excelente final de semana, bom almoço ainda para quem tem comemorações aí, bons eventos em Rotary para esse final de semana. Estejam os companheiros que estiveram conosco, sintam-se sempre convidados à vontade para estarem conosco. Muito obrigado e boa tarde a todos. Obrigada, boa tarde. Obrigado. Boa tarde a todos. Muito obrigado. Tchau, obrigada. Tchau, companheira Antonieta. Parabéns. Obrigado. Tchau, obrigada, Anderson. Parabéns, governador. Obrigado. Parabéns para vocês. Um bom almoço com o seu filho aí. Parabéns para o seu filho também. Tá, joia. Obrigada. Nosso caçula aqui está fazendo aniversário. Coisa legal. Mais maravilhosa. Gratidão a Deus, né, por nos permitir comemorar esses momentos. Sempre. Um abraço. Fiquem todos com Deus. Obrigado. Bye-bye. Beijo, Antonieta. Beijo, Regina. Lucita, tá aqui ou tá em cena ainda? Não, mãe. Boa viagem. Eu vim ontem à noite de cena, perdi até a palestra da Vera, porque a gente estava na estrada. A estrada está horrível. E agora eu estou no aeroporto buscando o nosso petrolitano, que está vindo. Vem almoçar com a gente, vou te passar uma mensagem aqui. Tá bom. No teu WhatsApp. Abraço. Tá. Tchau, tchau. Manda a localização. Mando, já. É na tua casa? Não, lá na chácara. Ah, tá. Sabe onde tá bom, né? Sim. Sim, João, vai daí direto. Boa tarde, pessoal. Parabéns, governador Ok. Muito obrigado. Falou, André. Obrigado, Nelson. Obrigado, companheiro Nelson. Obrigado. Você é muito querido, Nelson, quarta-feira, imagem pública, hein, Nelson? Nelson, quarta-feira, imagem pública. O menino vai te fazer uma pergunta, ó. Vê se tu estuda.
Tá ouvindo? Tu estuda porque eu já disse, eu já escolhi as pessoas que vão responder as perguntas, e tu é uma delas. Pronto. Abraço. Obrigado. Tchau, pessoal. Então, vamos desconectar aqui. Um abraço, bom final de semana para todos aí. Tchau, tchau.